4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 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
Tira mais força no ombro. Encostar no box, encostar no box. 4, 5, 6, 7. Vai! Isso não deixa lá nas pernas. Baixa direito, na direita. 1, 2, 4, 5, 6. Muito linda! Tira mais ombro, ombro, tira força. 7, vai! Tira mais força, pô. De um lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai! Tira mais força no braço. 1, 2, 3, 4, 5. Vai! Agora se não vai entrar. Ó, 3, 4 pontos só. Aí bate. No braço pra movimento. Vai! Quanto tempo você quer? 4 segundos.